E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Prince of Persia 1. E vamos aqui ao level 14, fase 14. Bom galera, eu cometi um equívoco no vídeo passado. Contando aqui as poçõezinhas, eu tô com 14, certo? Eu não sei porquê, porque se viesse certo pelos vídeos eu estaria com 15. Mas tanto faz, vou pegar então a poção dessa fase aqui pra gente ficar completo, full de HP. Tá com 15, beleza? Bora lá, bora lá. Vamos por aqui mesmo, lado esquerdo, sem pestanejar, porque eu tô com pouco tempo. Caminho. Vou jogar você ali, ó. Olha lá o dentro lá atrás, mano. Eles... Toma, filho. Filha da mãe, escapou, velho. Aqui, ó. Sou foda, né? Tem um botão ali que você pisa e fecha a grade, mas burlei, né? Burlei. Vamos lá. O chão vai cair, siga em frente. Continue avante. Cuidado aqui. Tentar tacar. Bish! Ó, da primeira eu desviei bonitamente, hein, garoto? Você não pode contestar isso não, hein? Você não pode contestar isso, ó. Ó, mano. Cuidado com esse pedaço aqui que vai cair, né? Tranquilo. De boa, não vou beber essa poçãozinha aí, não. Vamos seguindo. Estamos com tempo, 38 minutos. Vai, Broly. O chão vai cair, passa bonito. Agora você vai cair lá, ó. Olha o Fatality lá atrás. Fatality. Ah, pulei aqui já. Vai. Tranquila. Pula aqui porque tem um botão que fecha a grade, senão você vai ter que fazer tudo isso de novo. Tinha espinho ali, vocês viram, né? Venha por aqui, galera. Aqui, ó. Eu tenho que fazer aquele esquema de correr e voltar, porque temos que derrubar esse pedaço aqui. Então vamos tentar, vamos lá. Ah, vou ter que voltar tudo. Mas beleza, consegui fazer. Olha eu quase morrendo aí. Ah, eu tenho que fazer de novo o caminho, vamos lá. Não tem problema não. Deixa a poção aí que eu não preciso. Eu vou ter que fazer de novo isso aqui, cara. Ligou, né? Passou a tela aqui. Você já pula, né? Então vamos lá mais uma vez. O vídeo que eu mostro eu vou fazer. Vamos lá. Vai! Ela caiu aqui, cara. Só dá duas andadinhas e pula. Tranquilo. Beleza, já fizemos o que tinha que fazer lá. Então vamos subir. Ai, bro. Beleza, tem um botão ali depois dos dentes. Tranquilo. Volta na maciota. Já pula esse botão aqui também. Aqui, ó, tem um segredinho. Não são todas que vai cair, né? Senão ele já tinha caído também. Então vamos fazer aqui, ó. A gente já vê as duas ali que tem pra cair. E assim não perde muito tempo aqui. Você vai cair lá, velho. Você vai cair lá. Sinto muito, mas tu vai cair. 35 minutos, mano. Cai logo. Tchau. Assim a gente não é trollado, né? Vai cair aqui também. Opa. Aí vamos seguir pra frente. Aqui, galera, deixa cair. Normal. Machucou? Machucou, mas aqui tá a poção da fase. Podem ver que vai acrescentar mais um ali, ó. Beleza, o último... Última poção, hein? Aqui tem uma passagem secreta. Pulem aqui. Pra gente tá voltando lá pra cima. Beleza. E aqui, galera, eu vou mostrar algo interessante pra vocês. Sobe aí, Broly. Outra poção, cara. Outro coração. Será outro coração? Olha que interessante, galera. Virou tudo ponto cabeça, cara. O interessante dessa poção é que ela vira a tela ao contrário, só que os movimentos continuam os mesmos. A direita ali, ele vai para a direita, a esquerda ele vai para a esquerda e vice-versa. Confundi muito, cara. Agora eu tenho que achar outra poção para voltar ao normal. Olha só. Agora eu me ferrei aqui. Me ferrei de verde e amarelo. Me ferrei de verde e amarelo. Ai, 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 não, cara. Mas eu não vou cortar. Eu não vou cortar. Eu não vou cortar. Porque eu fiz com a goda. Também não... Morre aí, tonto. Ah! Ah, que negócio é esse aí? Ah, eu vou... Quer ver? Depois, se eu morrer agora, eu vou cortar, cara. 1, 2... Vai, Brolly! Vai, vai, vai! Passou. Que isso, cara? Você acha? Vamos. Vamos passar lindamente. Vai, vai, vai. Vai. Olha aqui o dente. Vou fazer o dente cair. Seu irmão trollou eu lá já. Você vai trollar também? Você vai fazer isso também? Você vai fazer isso? Vai. Vem aqui pertinho, cara. Vai. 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 Caramba, mano, tô com 33 minutos. Não podia ter morrido, cara. Bom, vocês viram como que é a poção que inverte a tela, né? Então nem vou pegar mais. A outra poção está logo depois. Vou mostrar ela porque é caminho. A poção que desinverte. Vai. Vai, garota. Sai da frente. Agora se eu morrer, vou ser obrigado a dar o corte, né? Pra onde que eu morri. Olha lá. Ah, não! Já volto. Ai, tudo isso por causa de uma poção invertida, hein? Bom, galera, eu tive que voltar um pouco tempo, porque senão não ia ter condição mais pra frente, né? Então vamos lá. Gruda aí, velho. Olha, olha, olha. Tá vendo? Não dá pra passar? Passou. Filho da mãe. Vamos lá. Nossa, eu vou ter que fazer aqui. Vai. Consegui! Era isso que eu tava tentando fazer aquela hora. Vamos seguir agora bonitamente, hein? Sem pegar a poção de inversão de tela. Só vou ter que pegar a poção de novo da fase. E tranquilo, hein? Vamos lá, Brolly, sem morrer, cara. Vai. Aí não brilhou. Tenta não, tenta não. Tenta não que tu não pode. Tenta não que tu não pode, meu velho. Tenta não. Some daqui. Vai lá, garotinho. Passa seco aí. Passa seco aí. Isso, deixa cair. Vai machucar um pouquinho. Mas logo passa. Pega a poção da fase. Caramba. Pula aí. Vai, garoto. Vai. Vai. Bom, a poção invertida tá ali em cima. Se você quiser brincar um pouquinho com ela, sinta-se à vontade. Não quero mais. Olha só, a outra poção está aqui, ó. Se eu tomar vai inverter. E E se você tomar ela, desinverte, beleza? Então vamos seguir. Seguir que ainda tem um pouco de fase aqui pra gente tá fazendo. Será que dá tempo? Vai, Brolly, você vai aqui, Brolly, você vai aqui, Brolly, vai. Conseguiu. Isso, grudou, vai. Botão ali pra abrir a porta aqui da frente. Essa. Ah, não, velho! Você zoou comigo! Ah! Vamos. Vamos passar tudo de novo, velho. Não. Maldia. Que isso, jovem. Ah, eu não vou morrer de novo, cara. Se eu morrer de novo, eu volto lá na porta. Que isso? Vai. Garoto. 2 passos, pula. Vai. Você acha, mano? Que trollação foi essa aí? Vai. Maciota. Vai morrer pra esses dentes aí agora também. Aqui vamos tranquilo, né? Que já caiu o negócio aqui, ó. Vai. Cara. Na verdade, cara, pra que eu vim pra cá? Fala pra mim. Nem eu sei, velho. Pegar poção, verdade. Só pra isso. É um absurdo, cara. Prefiro passar de sapinho aqui. Beleza, segurando o RL, né? Você faz isso. Aqui a gente abriu lá. Abre a porta. Desce lindamente. E passa de fase, brother. Nossa! 7 minutos, cara. Você acha? Level 15. O cara que já... E aí, velho? Como você vem já atacando já? Você acha que aqui? Você tá ficando louco, mano? Vamos lá. Beleza, galera. Então é isso aí. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo. Favorite também, que você me ajuda mais a divulgar esse vídeo para todos do YouTube. Não se esqueça de se inscrever no meu primeiro canal de Let's Plays. E é isso. Aqui é Bruno Brolly. Um abraço a todos e até o próximo vídeo de Prince of Persia 1. Level 15. 30 minutos. Olha lá. Ai, Brolly, você me faz ficar com raiva, velho. Você acha? Seu noob. Tchau.